Beleza, gente. Full especial, Bruno Marrone. Já passando para Ré maior. Dando umas. Fazendo um pouquinho assim. Não com tanto detalhe igual tá lá. Pra não, também não complicar muito, né? Pra quem vai aprender aí. Que a pessoa que é mais avançado já tira essa música sozinho de ouvido e não estaria procurando um canal no YouTube para pedir ajuda. Então, as pessoas que estão pedindo ajuda geralmente tem que aprender um pouquinho mais simples para depois ir complicando de acordo com a sua evolução musical, viu, gente? Vamos lá então, vou fazer ela aqui junto com a gravação aqui, para quem não conhece muita música, só que aqui ela tá dando no Fá maior, viu, gente? Só que aí ela tá dando no Fá maior. Nós vamos passar para vocês no Ré maior. Lembrando, essa música ela é feita numa sequência musical. Cada nota o mesmo tempo, vocês vão segurar. O mesmo tanto de compasso em cada nota. Ela vai sair, ela é em Ré maior. Ela vai sair de cara Mi menor. Depois Lá maior. Depois Fá sustenido menor. Si menor. Mi menor. Lá e Ré. E vai o tempo inteiro girar nesses acordes, ó. Vai girar nesses acordes o tempo inteiro. Então vamos lá então pro arranjo. Ó, primeiramente você vai puxar essa escala aqui, ó. Você vai pegar aqui, ó. Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido, Ré, Mi e Fá sustenido. Você vai ver isso aqui, ó. Bater, cada Fá sustenido, Fá sustenido é boa, hein? Fá sustenido, a mão esquerda vai bater no Mi menor. Para quem não sabe pegar o Mi menor em baixaria, você vai pegar Mi, solta um dedo no meio e Mi menor. Ó, Mi normal igual Mi menor, solta um baixo no meio. Então vamos lá então, ó. Ó, no Mi menor, você bater esse baixo menor, foi Sol e Si, ó. Agora os bar vai para Lá maior. Vai fazer isso aqui, ó. Sol, Sol, Fá sustenido, Fá sustenido, duas vezes em cara. Agora Mi, Ré, Ré bemol e Mi. E na hora que você bater no Mi, olha a baixaria, vocês verem, ó. Sustenido menor. Na hora que você bater no Mi, a mão esquerda vai para Fá sustenido menor. Fá sustenido menor, aí você vai pegar o Fá, que é o Fá sustenido normal. Ó, você vai pegar o Si, Fá sustenido normal. Aí você vai soltar um baixo no meio, Fá sustenido menor. Então ficou. Lento primeiro. Um movimento, segundo movimento. No Fá sustenido aqui e o Mi aqui, você vai fazer Fá sustenido Lá. Agora, ó. Ó. Andamento normal. Eu errei. Ó, Si menor. A baixaria vai para Si menor agora. Agora você vai fazer essa frase aqui, ó. Bater no Sol aqui, a baixaria vai descer para Mi menor, tá no Si menor, né? Ó. É, Ré com em terças, Ré com Fá sustenido, dois toques,
dois toques no Dó sustenido com Mi. Agora fazer isso aqui, ó. Si com Ré escorregando pro Lá com Dó sustenido, ó. Volta de novo pro Si com Ré. E agora vai parar no Sol e no Si. E ó, que você bater no Sol, Si, mão esquerda, Mi menor. Ó, tá Si menor, né, ó. Agora você vai fazer isso aqui, ó. Que vai ser em terça, Sol com Mi, Fá sustenido com Lá e o Sol com Si, ó. Resumindo, primeiro lento. Finalizar aquela mesma escala do começo da música. Agora você vai pegar em sexto aqui, ó. É puxar Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido, Ré, Mi. E agora você vai pegar o Fá sustenido com Lá, ó. E ó, você vai pegar o Fá sustenido com Lá, os barros vai pra Lá maior, ó. Agora escala em sexto, bateu aqui, ó. Agora Sol com Si, Fá sustenido com Ré, o Mi com Dó sustenido, e vai de novo o Fá sustenido com Ré, e agora finaliza Sol com Mi e parando no Ré maior, que é o Fá sustenido com Ré. E se quiser já parar na nota cheia, bora. Ó. Esse desenho é Sol, Sol bemol, Mi, Si, Fá sustenido e Mi de novo, ó. Agora, Fá sustenido na bruxaria. Ó, Fá sustenido na bruxaria, ó. Si menor, ó. Fá sustenido, Mi, Ré, Lá, Mi e Ré, ó. Agora, Mi menor, Lá, Ré de novo, essa de novo. Ó. Essa escala, quando eu tô tocando, eu até faço ela assim, ó. Eu sou melhor de movimento assim. Com os dedos errados, mas aqui os dedos correndo. Então os dedos correndo é esse, ó. Mas se você não conseguir, faz assim, ó. Então beleza, gente. Arranjo da música Fruta Especial, Bruno Marrone, já baixando para o tom de Ré maior. Quem gosta dos trabalhos aí do Zé do Brejo, né? Se inscreve no canal Zé Safoneiro, Zé do Brejo. E vamos compartilhar com os amigos e vamos manter essa tradição do acordeão tocado doído, gente. Simples, mas doído.